Vamos lá! Para o time! Como é que tá essa força? Tá foda, cara. Eu tô bem no limite, meu. Meu corpo tá num limite bom, né? Limite do que eu tenho que apresentar com limite do que eu tinha que fazer. Então por isso eu tô descansando bastante. Pra poupar muita energia, porque como eu desci muito, cheguei muito além, até meu corpo se reconstituir, ele tá bem fraco e tem o momento exato de entrar o sódio. E esse momento vai ser a hora que eu vou mais curtir, porque eu vou ver, vai ser muito nítido ver, sabe? A hora que entrar o sódio, a hora que a parada fluir pelo meu corpo, porque meu corpo tá dando sinal pra mim de que ele já quer, sabe? Só que tem a hora certa. Até então, só tô autorizado a carbar limpo e tomar 100 ml de água. Aí, no momento exato, esse sódio entra pra fazer aquela transformação e impactar no palco. Já tá tudo separado, mas até lá eu tenho que segurar a onda, que é o que eu tô fazendo agora. Porque eu tava em pé, não tava dando não. Falei, velho, preciso deitar. A energia que eu tenho é pra levantar, pintar, esperar secar e voltar a deitar. Mas vai dar tudo certo, tenho certeza disso. Deus tá preparando esse caminho aí pra mim. E fazendo um teste pra ver se eu sou digno de carregar esse fardo. My mama told me trusting God is never limits. Now I'm on the scoreboard running up the digits. I put in work, you know I'm up to get it. Early bird gets the worm and the Yankee fitted. Like whoa. Bags under my eyes and you. Pô, você não pode carvar e não comer lixo, né? E aí, como é que foi? Ontem foi foda, cara. Eu pedi na pizzaria uma pizza de pepperoni e bacon. Eita! Aí, cara, pensa, eu fazendo o dia inteiro arroz sem sal, tilápia sem sal. Cara, o cheiro tomou conta do quarto. Bacon dominou o quarto. E eu comendo arroz sem sal lá, sentado, tomando 100 ml de água e dormindo com o cheirão da pizza no quarto. Mas aí, não roubou nenhum pepperonizinho ali, não nem um deu, baconzinho? Cara, não deu. Hoje daí a ansiedade. Hoje é até melhor que a tal da pizza amanhecida, né? É, mas gostoso. Então hoje vai estar melhor. Hoje vai estar melhor. Não é a hora ainda, mas vai chegar. Vai e chegar. Agora, quando você for carmar agora, se for mandar o bichão, você vai mandar o quê? Agora, antes do palco, é. Vai ser essas quatro fatias de pizza. Pepperoni e bacon. Duas de pepperoni e duas de bacon. E isso aí vai ser só no momento de eu aquecer. Quando eu for aquecer, começa a pizza. O sódio entra, fazendo a irrigação, dando aquele efeito funes, né? E aí vamos pra cima, que é guerra. Boa. Tá sem carbo, né, cara? Tô com pouco, né? Na verdade, assim, entrou só pra encher, agora o sódio faz o efeito de jogar essa musculatura, expandir, né? Mas de ontem pra hoje já deu uma boa mudança já. Deu boa mudança. Eu dou uma poupada de energia, né? Mas vamos aí, sem contar o frio que tá aqui, né? Tá com frio? Aqui tá frio. Pelo menos eu tô, né? Tô bem. Acho que se seca um pouco mais, aí fica... É nada, abstinência da pizza, cara. Mais suscetível também, pode ser. Mas na hora que eu cheguei aqui, o Caramelo falou que ia demorar ainda, aí eu acabei de pra poder passar o brilho, ele falou pra esperar um pouco ainda. Daí agora aproveitar pra descansar, cara. Colocar a perna pra cima pra não prejudicar os cortes. Mas é isso aí. Confiante. Você viu o vídeo? Melhorou pra caramba, tirou toda a água que tava aqui embaixo, o glúteo fibrou. Tem que aquecer bem.
vamos aquecer bem para tirar esse pouquinho de água que ficou ainda, mas se Deus quiser vai dar certo. É melhor que ano passado, é bem melhor, mano. Mais volume, mais seco, velho. E aí, Livinha, o que aconteceu ontem, cara? Cara, o carro quebrou, cara, lá no mercado. Meu carro estragou, fiquei 40 minutos tentando fazer ele pegar. Sorte que trabalhei muito tempo com meu pai na mecânica, então tem que valer por alguma coisa, né? Daí eu dei um jeito lá, acabei que consegui funcionar o carro e fui pra sauna, depois fui pintar e deu tudo certo. Foi pra sauna ontem? Foi. E aí? Ah, foi bom, cara. Fazer? Ah, o foda é tipo fazer sozinho, mano, porque acho que é muito quente, né? Tem hora que dá umas tonturas, mas na hora que eu comecei a passar mal, daí eu saí de lá de dentro da sauna e descansei um pouco, depois voltei. Mas foi bom que ajudou a tirar o resto da água que tinha. Que hora que você viu o shape? Cara, mudou muito, mano. Tirou muita água. Da hora. Muito, mudou demais, cara. Então hoje, com certeza, eu vou apresentar um físico mais seco que ano passado e com todo o volume que a gente construiu de lá pra cá. Vai ser bom. Bom, bora lá, hein? Apresentar essa bandeira aqui. Com essa atitude lá em cima. Deus no comando. Vamos com tudo. Mostra toda a sua potência lá em cima. Mostra pro árbitro quem manda nessa porra. É isso aí, cara. Tá bom? Estamos torcendo por você. Obrigado. Again, we let it rain. Please don't start us up. Got that black and white, that yin and yang. It's the officer. Please don't search us, we don't got a thing. Tell her, park it up. Then that be poking out them jeans. I was walking up. Hit the fireworks, I keep the flame. Heard you walking up. It's the wrong tree, I got the strength. See, I'm charging up. I can keep up, got them looking drained. Now they walking up. Trying to put the face to the name. Isso aqui é pro nosso amigo Gervasi. Oh. Precisa impor mais. Do jeito que você vai entrar, olhando de cima para baixo, confiante, sem arrogância, confiança no seu trabalho, tá? Os árbitros precisam saber que você tá feliz de estar no palco. Eu não quero ver você no palco, né, ó, cansado, não, velho. A gente se preparou muito tempo para esse momento, então eu quero que ali seja o melhor momento da sua vida. Você tem que mostrar isso para os árbitros, mostrar que você tá feliz, que ali é o seu lugar, tá bom? Confia, mano, confiante, sem arrogância, confiança. Mas foi bom, cara, aquela conversa que a gente teve ontem lá. Eu tava bastante cansado, mas aprendi muito ontem, cara. Acabou de sugar um pouquinho mais, tirou um pouco da água, mas eu acho que tipo, eu aprendi mais na conversa que a gente teve do que tipo, nas poses, assim, entendeu? A pose ali foi mais pra a gente puxando você, você ver como o seu físico muda depois da segunda, terceira rodada de pose. E a gente viu isso. Só que os toques ali, era pra aquilo aquela conversa, entendeu? Pro mental seu. Exatamente, exatamente. Você quebrar essa barreira. Eu sei que é difícil pra você, sabe, ter expressão. Mas, velho, é isso, então, tá? Você precisa. Então aquela conversa foi muito boa pra você chegar aqui com outra cabeça pra esse campeonato. Cadê a bermudinha? Fala, galera, tirei, né? Essa laça é pros momentos mais íntimos, né? Bom? Eu quero saber, cadê a bermuda? Laça pros momentos íntimos. Ei, Pátio. Sou atleta? Fala, galera, ó. Esse cara aqui é atleta meu, categoria 80 quilos. Ele já ganhou 3 vezes o Arnold Classic. Já ganhou 2 Olímpia Amador. Hoje vem buscar aqui o terceiro. A gente já vem batendo na trave há bastante tempo no Pro. Sempre ele ganha a categoria, passa perto no Pro. Se Deus quiser, hoje vem o Pro. Vamos lá buscar, hein? Dá uma olhada. Manda o duplo beijo pro Zé, filhão. Qual que é o seu Instagram, irmão? Marco Antônio Cortez, personal. Boa, segue lá, pessoal. Fica de olho nesse cara, hein? 212. E aí, tá relembrando seus velhos tempos de pintor, cara? Pô, da hora. Dá saudade de tudo isso aqui, Gui. Você gosta, né, cara? Gosto. Quero ver ele com o overall lá em cima. Vamos lá buscar, hein?
Zezé! E aí? Na luta! Oi? Na luta! Na luta! Tá sentindo bem, Zé? Sim! Confiante? Opa, tamo junto! Abraço!
meu primeiro objetivo, né? Que era vir, ficar no primeiro confronto, pegar centro de pau. Descansei mais, não reidratei. Fiz uma ingestão de sódio para puxar mais essa pele. Agora a meta é subir maior, um pouco. Maior assim, de uma forma que apareça um pouco mais a densidade e mais seco. Por não ter ingerido água, ter ingerido sódio e ainda fui algumas vezes no banheiro, porque ainda tem água sendo expulsa, né? Então agora vamos subir aí, seja o que Deus quiser. A minha parte eu fiz, né? Agora colher o que eu plantei, que seja a melhor colheita, se Deus quiser. Deus abençoe com pra cima dos grandes.
Aqui bate de frente com o Pitbull, não tem essa de bater e virar lata não, rapaz.